Boa noite, meus amigos. Tô gravando pouco vídeo porque a minha internet tá meio ruim, né? Aí eu tirei uns pauzinhos pra fogueira. Fogueira de São João, né? Tá meio escurinho, mas dá pra ver, né? Ó. São João, fogueira aí. Quando for fazer, eu vou fazer o vídeo. A zoadinha dos grilos. Eita. E aí, vocês fazem aí? Fogueira também aí? Quem mora aí no interior? Tá escuro, né? E é isso, né? Tudo escuro, né? Comente e compartilha.